Olá, meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal Nomic. E nesse vídeo vamos falar sobre direitos autorais. Eu fiz um vídeo há um tempo atrás, o título do vídeo é assim, ó, como usar conteúdos de terceiros sem levar flags no YouTube. Porém, olhando agora esse vídeo eu fiz em outro canal, não foi nesse canal, tá? E daí olhando esse vídeo eu vi que tem muitos comentários, faz tempo que eu não acesso esse canal, eu vi que tem muitos comentários, muitas pessoas perguntando e muitas pessoas com muitas dúvidas. Então decidi fazer esse vídeo de novo, falar sobre isso de novo, sobre o mesmo assunto, tentando dar mais detalhes aí para vocês sobre os direitos autorais. Então gostaria de falar um pouquinho aqui sobre reacts, vídeos, né, trechos de vídeos nos seus vídeos, nas suas edições, nos seus projetos. Músicas e fotos também. Tá? Os reacts vai depender muito aí do canal do YouTube. Se você pega um vídeo, por exemplo, e coloca e faz um react dele, você pode, por exemplo, facilmente evitar com que o sistema do YouTube detecte automaticamente aquele vídeo no seu vídeo. Aquele vídeo no seu vídeo, tá? Aí, fazendo isso, despistando aí o sistema do YouTube, você se livra da flag manual, tá? Mas porém, se o dono do canal ele visualizar seu vídeo lá no YouTube, ele pode ir lá dar uma flag e dar uma flag automática no seu vídeo. Então, a partir daí, toda a receita gerada com seu vídeo pode ir para ele. A questão do React, ela é bem complicada de falar, porque você está pegando todo o vídeo aí da pessoa, tá? Vai do bom senso aí do YouTube, do YouTuber. Tá, ele pode aceitar quando não pode aceitar o seu react aí, tá? Mas em todo caso, se você acha que o cara está errado, você pode entrar com uma contra notificação ou uma disputa aí pelo próprio sistema do YouTube, tá? Então vai depender, por exemplo, se tem pessoas que fazem react de um canal, por exemplo, você vê muitas pessoas fazendo, certeza que se você fizer também não vai dar problema nenhum. Então isso é mais do dono daquele vídeo, tá? Então essa é a opinião que eu tenho aí dos reacts, tá? E daí tem os trechos de vídeos, tá? Os trechos de vídeos, tá? Tem uma lei que te protege sobre trechos de vídeos, tá? Ele pode entrar aí no Fair Use, tá? Então, por exemplo, se você usar um trecho de vídeo, vamos supor lá 15 segundos ou 10 segundos, e você for na justiça, por exemplo, você tem grande chance de ganhar se você estiver fazendo um trabalho aí jornalístico em cima daquele vídeo, tá? Ou uma crítica, tá? Vamos supor que você vai fazer uma crítica, por exemplo, da novela Segundo Sol, e você pega um trecho da novela da Globo lá e coloca lá um trecho de 10 segundos, por exemplo, no seu vídeo. E ela dá uma flag manual no seu vídeo, você entra em disputa através do sistema do YouTube, por exemplo. É provavelmente que você vai ganhar, tá? Vamos supor que teu vídeo tem uns 4, 5 minutos, você falando sobre a novela, e você usa 15 segundos de um trecho. Ah, Jonas, mas quantos segundos eu devo utilizar? Tá, isso daí depende também do vídeo. Eu recomendo que você use uns 10 segundos, para não ter problema. 10 segundos é bem seguro aí de você levar flag. E se você levar uma flag manual, por exemplo, algum funcionário lá da Rede Globo, por exemplo, ir lá e dar uma flag manual no seu vídeo e roubar a sua monetização, você pode disputar, tá? Você pode disputar e você pode ir até o fim, que provavelmente você vai ganhar. Olha só, pessoal, eu tô falando aqui o que você pode fazer, não tô falando pra você fazer, beleza? Então se você fazer alguma coisa e acabar perdendo seu canal, não vem me culpar, tá? Eu só tô falando o que você pode fazer. Eu, no meu caso, por exemplo, já usei vídeos do SBT, eu uso vídeos da Rede Globo, tá? No canal Sonage, você pode procurar aí pra vocês no canal Sonage, só digitar aí no YouTube Sonage. Tem vários vídeos meus que eu uso, conteúdo da Globo, uso conteúdo do SBT, de outras emissoras. Só que se você saber usar, geralmente você ganha na disputa, tá? Se você receber aí uma flag manual. Mas é meio difícil de receber uma flag manual, sim. Também não é difícil, mas também... É difícil, mas pode acontecer. É isso que eu quero dizer, tá? Músicas, por exemplo, se você tá falando alguma coisa, por exemplo, tá fazendo uma narração, que nem eu tô falando, por exemplo, que se eu colocar no fundo, eu colocar uma música, por exemplo, do Luan Santana, eu colocar uma música de qualquer cantor que seja brasileiro, um cantor famoso, e provavelmente eu não vou levar flag, por quê? Porque eu tô falando, tem uma narração por cima da música, então dificilmente eu não vou levar flag.
Tá? Eu posso levar uma flag automática. Aí, se eu levar uma flag automática e eu disputar e ir até o fim, é bem provável que eu ganhe. Mas quando a música está só a música, por exemplo, eu também recomendo que você usa 10 segundos no máximo. Tá? É bem seguro você usar 10 segundos. Agora, se você quiser usar mais, por exemplo, uns 18 segundos, mais ou menos 20 segundos, há chances maiores do sistema do YouTube identificar, tá? Tem músicas que não identifica, tem algumas que já identifica no momento do upload, ele já vai identificar essa música, tá? Principalmente se for música muito famosa, música de cantores famosos. Fotos você pode usar tranquilamente, que difícil, é muito difícil você levar uma flag. Flag automática você não leva. Eu faço, coloco muitas fotos e nunca levei uma flag automática com fotos. Porém, você pode levar flag manual, por exemplo. O dono do conteúdo vai lá e identifica aquela foto no seu vídeo, daí ele vai dar uma flag manual. Mas nesse caso, se você entrar com a disputa, dificilmente você vai perder, tá? Pode ir até o fim, que essa eu garanto que vocês ganhem, tá? Quando é foto. Então, como eu comentei aqui no início do vídeo, eu vou responder algumas perguntas do vídeo anterior que eu tinha feito, tá? Que teve alguns youtubers lá, alguns usuários que deixaram bastante perguntas interessantes para eu responder aqui, tá? E vocês podem acompanhar aqui. Então, respondendo a primeira, eu tentei fazer um react de um vídeo da KondZilla e o YouTube não deixou eu postar o vídeo. Foi o que eu falei, por exemplo, se você fez um react, você usou quase todo o vídeo, vamos supor que o vídeo já tem 4 minutos, por exemplo, aí você usa todo o vídeo, é quase 100% de chance do YouTube pegar esse react seu. Então, o que que você tem que fazer? Primeiro, um recurso que dá para você utilizar, deixar a tela pequena, que muitos YouTubers fazem, deixar a tela pequena, aí fica mais difícil do sistema do YouTube pegar. E você pausa o vídeo para fazer os seus comentários. Você deixa o vídeo rodar 10 segundos, dá uma pausa. Depois deixa o vídeo rodar mais 10 segundos, dá uma pausa, faz um comentário, comenta lá o que que você achou daquele trechinho, tá? Dá outra pausa. Aí deixa rodar mais 10 segundos, aí você vai indo até o final do vídeo. Essa é a maneira mais segura que eu acho, na minha opinião, tá? Eu não sou muito de fazer react, acho que até agora que eu me lembro, eu só fiz um react até hoje no meu canal e eu acho. Não, tenho certeza. E foi daquele vídeo lá do Nego do Borel, que ele beija outro cara lá. Foi o único e eu não levei flag. Então, quanto ao assunto é react, eu não sou muito. Não entendo muito bem, mas se você fizer isso que eu falei para você, acho que dificilmente o sistema do YouTube vai identificar conteúdo de terceiro no seu vídeo. Mas você não pode. É difícil de você fugir, por exemplo, do flag manual se o dono do canal ou funcionário daquela empresa que você usou o vídeo, ele pode detectar o seu vídeo, dar uma flag manual e roubar a sua receita, tá? Então, quando é react, daí fica mais difícil você entrar na disputa. Eu até agora nunca entrei em disputa e nem sei se eu teria coragem de entrar, tá? Lembrando que se você entrar na disputa, na primeira vez, ele pode falar que o vídeo é dele, daí volta para você. Aí você manda de novo, já é uma, não é uma disputa, daí é uma outra palavra que eu esqueci o nome. Disputa, acho que é reivindicação, não? É uma outra palavra lá, daí a segunda vez, daí ele manda para você na terceira vez. Daí se você mandar de novo e ele insistir que o conteúdo é dele, você pode levar um strike dentro de 7 dias, tá? Mas se dentro desses 7 dias você desistir de disputar aí o vídeo, você pode se livrar do strike, tá? Então vamos para o próximo comentário aqui. Posso usar conteúdo de terceiro sem monetizar? Pode. Se você não quer monetizar, você pode usar qualquer conteúdo. Só que tem um porém, o vídeo pode ser bloqueado se você não fizer nenhuma edição no vídeo, tá? Se você pegar, fazer o download do YouTube, não fizer nenhuma edição e reupar, o sistema do YouTube vai identificar. E se o dono do vídeo escolheu bloquear o vídeo, o seu vídeo vai ficar bloqueado daí. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Tem uma dúvida, eu queria fazer tipo um Treta News, porém engraçado, só que como teria que colocar parte do vídeo de algum youtuber no meu canal, fiquei preocupado com direitos autorais. Mas ao mesmo tempo, noto que no Treta News ele passa parte dos vídeos e não dá nada, por que isso? Então,
Exatamente por isso que eu falei, porque quando você coloca trechinhos de 10 segundos, eu acho que o Treta News faz isso. Ele coloca trechos de 10 segundos, 15 segundos, daí nesse caso você não leva flag automática, tá? Então por isso que ele não leva. E geralmente stories também é mais difícil levar flag, e ele coloca bastante stories também. O que ele faz que pode passar parte dos vídeos em outro canal sem problema, tá? Eu acabei de responder. E os segundos que ele passa. E comentar durante passa. Nossa, essa parte não entendi. E comentar depois, pode tirar essas dúvidas e me passar se eu for fazer isso, como não ter problemas? Então, o que eu sugiro aqui no caso do quem que foi o Will do Brasil. O que eu sugiro é isso, você coloca um trechinho de 10 segundos, você faz um comentário naquele vídeo, tá? Você pode fazer um comentário com você aparecendo, como eu estou aparecendo aqui, ou um comentário somente a sua voz, por exemplo. Aí, enquanto você está comentando, por exemplo, você pode colocar uma imagem ou pausar aquele vídeo enquanto você comenta, tá? Não usar mais que 10 segundos, acho que dificilmente dá flag automática. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Se eu fizer montagem com conteúdo, postar em tela menor, tomo strike assim mesmo. Se eu fizer animação de fundo, tal. Quanto mais você editar o vídeo, melhor é. Mais difícil vai ser do sistema do YouTube pegar, porque você está trabalhando em cima daquele vídeo. Por exemplo, você pausou ele, fez um corte aqui, você pegou uma parte que colocou lá na frente, pegou a parte da frente, colocou no começo. Aí você colocou umas animaçãozinhas lá, deixou a imagem fosca, por exemplo, deixou a imagem embaçada. Quanto mais você trabalha no vídeo, mais é difícil você levar flag automática. E se você levar flag manual, você disputa, tem grandes chances de ganhar. Beleza? Para quem não sabe muito esse negócio desse processo de disputa que tem no YouTube, eu até fiz um vídeo falando sobre isso, tá? Escreva nos comentários desse vídeo, que daí eu vou passar o link do vídeo nos comentários. Ou deixa na descrição também. Qualquer coisa deixa na descrição. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Pequenos trechos de vídeos de 30 segundos pode usar? Então, 30 segundos eu acho que já é muito. Eu acho que o sistema do YouTube pode pegar bastante vídeo se for 30 segundos. Eu recomendo usar 10, tá? Caso não dê 10, use no máximo 20 segundos. Tá, para garantir, coloque uns 19, 18 segundos. Tá, eu mesmo uso bastante vídeos. Eu coloco 18 segundos para não colocar 20 e correr o risco de levar flag. Tá? Porém, tem alguns vídeos que com 10 segundos, se você usou mais de 10 segundos, ele já pega. Deixa eu ver se tem mais alguma, tá? Como se livrar de direitos autorais? Não sou monetizado, não vejo direito de vender algo que não é meu. Como se livrar dos direitos? Bom, se seu canal não é monetizado, eu imagino que você não vai ter problema nenhum em ter flag, tá? A não ser que você queira futuramente monetizar o seu canal e você quer se ver livre de flags, tá? Então é isso aí, você pega o vídeo, usa trechos, tá? Você edita, coloca uma coisa, coloca umas letras ali, coloca umas legendas no meio dos trechos ali, mas não coloque trechos mais que 20 segundos, tá? Seu vídeo ficou bacana, porém sua explicação está muito leviana em alguns aspectos, por isso que eu estou refazendo esse vídeo aqui, tá? Deixa eu ver o que mais que tem. Cara, se eu colocar o vídeo em privado, eu tomo strike? Depende, se você fizer o download do YouTube e fazer upload e não fazer nenhum não, e não fazer não fizer nenhum trabalho em cima daquele vídeo, não fazer nenhuma edição, não colocar nenhum comentário, é quase que 100% de chance disso acontecer. Ah, não, desculpa. É de acontecer de você levar flag. Lembrando que flag é uma coisa, strike é outro, tá? Flag é um conteúdo de terceiro que foi identificado no seu canal. Agora, strike é uma penalidade por fazer upload daquele conteúdo, tá? E o strike, ele é bem mais difícil de você tomar do que a flag, tá? Dificilmente você leva flag, a não ser que você esteja fazendo, por exemplo, live de conteúdo de televisão, pegando a câmera, filmando e transmitindo no YouTube, por exemplo. Daí tem grande chance de você levar flag. Se você pega, por exemplo, conteúdo, baixa o conteúdo e já upa no YouTube sem fazer edição nenhuma, também tem bastante chance. Porém, se você faz uma edição, se você faz um trabalho em cima, se você coloca uma narrativa, um comentário ali, é difícil de você levar, beleza? Esse foi um comentário do Kevin. Eu esqueci, nossa, esqueci de ler todos os nomes das pessoas que perguntaram, mas enfim.
Miguel Gomes, me explica, eu não entendi direito. Se eu colocar na thumb a foto de um personagem, eu vou tomar strike? E se eu dividir a tela de algum filme, por exemplo, da Marvel, vou tomar strike? A thumb é muito difícil. Eu nunca ouvi alguém dizer que levou strike por thumb, tá? É, a não ser que você copia lá uma thumb de um canal, você baixa do canal dele e por preguiça, né, de fazer uma thumb, coloque no seu. Às vezes pode ser, mas eu nunca ouvi falar que alguém levou um strike por thumbnail. Tá? Qualquer outra pergunta? E se eu dividir a tela de algum filme, por exemplo, da Marvel, eu vou levar strike? Então, se você dividiu a tela, mas você usa, vamos supor lá, um minuto, há grande chance, mesmo que você divide a tela, há grande chance de você levar, tá? É, pode ser que você consiga burlar o sistema do YouTube aí, deixando a tela pequena ali e não levar uma flag automática, mas você tem grande chance de levar uma flag manual, alguém encontrar o seu vídeo lá e dar uma flag. Então, essa foi a pergunta do Miguel Gomes, agora do canal LK. Mano, se eu pegar um vídeo do YouTube, baixar e editar, irei tomar strike? Não, se você baixar e editar, não, é de muito difícil você levar strike. É muito difícil mesmo. Pode acontecer? Pode, mas é muito difícil. Depois que você edita, você passa a ser, de certa forma, dono também daquele vídeo lá, porque você teve um trabalho, você editou, você colocou uma narração em cima, você apareceu ali no vídeo, você apresentou, então é muito difícil. Quantos segundos de vídeos e terceiros posso colocar dentro do meu vídeo? Eu recomendo 10 segundos. Tá, gostaria de perguntar assim se eu tenho dicas da hora. Gostaria de perguntar assim, se eu tenho dois canais no YouTube e um deles leva strike ou é bloqueado e eu perco monetização, isso pode afetar o outro? Eu posso perder minha conta AdSense? AdSense não, você pode perder outro canal sim, tá? Se você tiver, os dois canais estiver vinculado a um AdSense, uma AdSense só, por exemplo, você perde um canal, se o YouTube identificar que você é dono daquele outro canal, você pode perder sim. Então eu indico, eu até recomendo que se você perder um canal, por exemplo, por direitos autorais ou por diretrizes da comunidade, eu recomendo que você desvincule os outros canais daquele AdSense que está vinculado ao canal que você perdeu, tá? Para não correr esse risco. Bom, pessoal, tem mais perguntas aqui, mas eu acho que eu vou ficando por aqui, senão o vídeo vai ficar muito extenso, vai ficar muito cansativo para vocês também. E deixa sua pergunta aí, tá? Nos comentários, eu vou tentar responder para vocês, caso você tenha alguma dúvida sobre conteúdos autorais e sobre usar conteúdos de terceiros sem levar flag. Então, por enquanto é só, a gente vai ficando por aqui e até o próximo vídeo e beijo do nego!